Pessoas muito boas, como você está, aí vendo como uma nova viagem virtual brasileira usando a versão 1.36 do EuroTrack Simulator 2. Vamos fazer a viagem com a empresa Eurocatur em um Marco Polo para a Digio G7200 e cujo serviço de assentos é misto. Viagem pedido por Eduardo Lima, na qual deixaremos Manaus para chegar ao Humaitá. Você não pode saber a quilometragem da distância porque usaremos uma rota abandonada. Não faremos paradas intermediárias durante a viagem. Para isso, iremos a uma velocidade máxima de 120 km e partiremos às 7 horas 15 minutos da manhã para chegar aproximadamente às 18 horas. Com mais nada a dizer e tudo pronto, agora podemos sair. Espero que você tenha uma boa viagem.
Thank you.
ya estamos llegando en Mumaitá para parar en nuestro terminal ferroviario y poder concluir el viaje. Ya estamos en Humaitá. Espero que tengan gustado el viaje. Si vos gustó, no se esqueza de dejar su like, no se esqueza de compartir ese video para que más personas gusten de mi contenido. E inscríbase si vos quiere ver más contenido como ese y sígame en las mis redes sociales que están abajo en la descripción de este video para estar siguiente de las cosas que publico por estas medias y no en YouTube. Vejo vos en una nueva viaje.